Hoje o assunto é roupa limpa. Quem nunca ouviu aquela história que diz que roupa suja se lava em casa? Então, hoje o assunto é sobre máquina de lavar roupa. Não tem nada de motorhome. Tem porque o motorhome suja a roupa e tem que lavar na máquina. Eu tenho uma máquina de lavar roupa, uma GE, 15 quilos. Tem 20 anos. E essa máquina eu já troquei eixo, rolamento, retentor. Já fiz várias manutenções, assim, né, um botão de seleção ali. Teve uma vez, morei na praia, então a maresia danificou. Hoje eu vou trocar os retentor e os rolamentos, porque ela voltou a roncar, ela está roncando. Parece que ela tem uma turbina, ela não tem um motor, ela tem uma turbina. Aquilo quando faz um... e incomoda, é um barulho, e sem contar que daqui a um pouco vai começar a dar vazamento. Se já não está passando água para baixo, vai no motor, vai na parte elétrica e vai danificar. E a prioridade agora não é comprar uma máquina de lavar roupa. A prioridade agora é comprar ACM, forração, material para o banheiro, hidráulica, elétrica para o motorhome. Não é comprar máquina de lavar roupa, não. Então vai seguindo aí. Eu vou desmontar ela. Hoje o vídeo é sobre máquina de lavar roupa. Segue o vídeo. Não adianta fazer cena porque o não é artista. Bom, depois de tirar a tampa, o comando em cima, você remove o agitador. Removendo o agitador, você chega no eixo. Olha aí, ó. Tô rico, gente. Achei dinheiro. Ó, tô rico. R$1,50. Aqui, ó. É muito simples. Depois que tirou o agitador, você vem e retira essa peça aqui. Aqui é onde prende o agitador. Ali, ó. Tem uma polca. Aí tem um pessoal aí que ensina na internet que tem que passar fogo, que tem que ter um maçarico, senão você não consegue tirar. Isso é história. Mete um bom desengripante aí, espera um pouco e vai sair. Chegou numa das partes assim um pouco mais difícil, que é sacar o cesto. Na realidade aí você vai precisar ou um saca-cesto ou então fabricar. Aqui a minha opção foi fabricar. A outra vez eu usei uma corrente e uma polca e fiz uma solda e fiz o próprio gancho o elo da corrente, eu fiz um gancho e fiz um sacador. Essa vez eu não tenho mais essa corrente, esses 4 pedaços de corrente se perderam nas mudanças. E então hoje eu aproveitei 4 hastes dos pistão pneumático que abria as portas do ônibus, antigo ônibus, né? E transformei na ferramenta. Eu vou mostrar os pistão ali. Vou mostrar os pistão. Aqui, ó. Removi essa haste aqui, ó. Que é tipo um prisioneiro. É um prisioneiro. Aqui, já retirei. E um parafuso. Aqui estão as 4 hastes. Eu fiz o gancho lá. Já vem o cesto já vem com esse furo ali. Tem uns que vem 4, tem uns que vem 6, depende de cada máquina. Um parafuso, e agora eu vou torcer aqui e ele vai sacar o cesto. Cada um com as suas ferramentas. Uma coisa
Uma coisa que eu quero deixar bem claro. Um homem determinado não tem. E outra coisa, uma caixa de ferramenta. Ferramenta é uma coisa que a gente não pede emprestado, a gente compra. Tá aqui. Olha aí. Sacador caseiro. Custo zero. Só para mostrar aqui, ó. Ó, um parafuso. Uma arruela grande, usada. Saiu do ônibus. Os prisioneiros que seguravam os pistão da acionamento das portas lá, o pneumático. Aquilo lá não serve mais para nada. Então, olha a utilidade. Ó. Curvei ali para poder passar na arruela. Fiz a ponta, um gancho. O cesto já vem com aqueles furos. Coloquei lá. Coloquei uma chave 19 aqui, uma chave 19 ali, fui torcendo, saiu fora. Ah, daí o cara pode falar lá, né? Mas aí vai estragar a ponta do eixo. Eu vou mostrar. Aqui, ó. Não estraga, você coloca de volta a polca. O polca não, o parafuso. Ele é uma chave Allen. Você coloca de volta, toca ele até o fundo. Pronto. Não tem estragar aqui, ó. E se você ficar com medo, coloca uma arruelinha, alguma coisa. Ou então compra a ferramenta que ele está anunciando lá, aqui. Sacador de cesto. Pronto. Tá resolvido também. No chassi, o meu mapa, a minha lei. Cada peça um desafio que enfrentei. Com a técnica na mão e a força bruta. Essa estrada é a minha luta. Agora eu sou o vencedor. Se eu sou o vencedor. Aqui eu já removi o mecanismo da bacia aí, da parte de baixo. Aqui tá ele, já removi a polia, um sistema de tipo uma embreagem que tem ali, que quando aciona a centrífuga, ele liga, a bomba também foi tirada, para não precisar, essas conexões aí não estão meia ressecadas, não estou querendo mexer. Aqui, ó, eu já recortei, mas ele vem de fábrica, aqui ele vem um rebite de alumínio, que é para acoplar a caixa, e aqui é uma caixa. Ó, você pode ver uma caixa, essa é a caixa, está ali dentro. Ó. Não sei se você vai olhar para ali. É. Ela está aqui dentro dessa. Mas você pode cortar esses rebites aí, depois você coloca outro. Eu acho que é um 6. Pode colocar um rebite normal aí, e sem problema nenhum. Já fiz isso, agora cortei aqueles que eu já havia colocado e vou fazer novamente. Aqui, agora, depois de cortar o rebite ali, você retira essa trava de pressão que fica aqui, ó. Ela tem essa arruela e a trava em cima. Você retira, sai com facilidade. Se você não conseguir, você pega uma chave de fenda e vai dando uma mexidinha ali que ela sai. Agora já está aqui, a caixa está aqui. A caixa não precisa mexer, não vou mexer. E agora, do outro lado aqui, retira o retentor e aí você já tem acesso ao outro rolamento. Só para ter uma ideia, olha o ronco. Escuta. Já removi o rolamento que fica aqui, que fica na base aqui da caixa, né? Essa é uma caixa de redução aqui, que vai a polia do motor e aqui toca o agitador. Aqui eu já coloquei o rolamento novo, né? Tá. Você coloca ele e pega um rolamento velho, coloca em cima
E com o martelo você vem batendo. Pode ser até em cruz, velho. Vai batendo, que ele entra, tá? Cuida para ele não empenar, né? Tentar entrar reto sempre, tá? Isso nas duas peças, pode fazer isso sem problema. Aqui, até porque aqui depois entra essa base de plástico, então entra fácil. E em cima você coloca o rolamento no eixo. E depois aquela base metálica, aquela ali, tá no chão ali. Tá? Então, colocar o rolamento de cima aqui, a mesma coisa, pode usar o rolamento, coloca aí o rolamento novo, coloca o rolamento velho em cima e bate. Em cruz também, né? Colocar o rolamento. Ah, é um detalhe. Aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver, tem um M e uma setinha. É o lado do motor. Não tem erro, tá? Não tem erro. Já vem marcado ali, no lado do motor. Só colocar o rebite. Uma outra dica para você não machucar o retentor na hora de colocar, pode usar, eu vou usar até a embalagem que veio, ó. Aqui tem uma rosca, tem uma quina, então ó, pronto. E aí não tem perigo, o retentor vai passar sem danificar, ó. Entrou. Aí você retira o plástico. No chassi, o meu mapa, a minha lei. Cada peça um desafio que enfrentei. Com a técnica na mão e a força bruta. Essa estrada é a minha luta. Agora eu sou o vencedor. Se eu sou o vencedor. Coloquei já de volta no lugar, aproveitei, engraxei aqui. Agora colocar o cesto e montar o agitador e tampar. Coloquei já. Aqui, ó, coloca uma arruela, né? Não esquece de colocar a arruela de volta lá. É uma arruela quadrada. Essa peça aqui, ó, na hora de desmontar, tem pessoas que confundem isso aqui com uma polca, mas não é uma polca. E ela tem lado, ó. Então ela vai assim, o encaixe para baixo, porque a polca, ó, vai por cima. E nunca esqueça, essa polca ela é ao contrário, ela aperta ela solta sentido horário e aperta sentido anti-horário. Força bruta.
Tampa no lugar, conexões ligadas. Vou fazer um teste, depois eu finalizo, coloco os parafusos na tampa traseira lá. Mas esse é só um detalhe, é só para fazer um teste. Vou colocar um pouco de água dentro e centrifugar, porque é nesse processo que fazia barulho. Serviço concluído com sucesso. Mais um vídeo concluído. Até o próximo. Tudo de bom para vocês.